Senhoras e senhores, invocando a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão especial. Convido para compor a mesa as autoridades a serem nominadas. Excelentíssima senhora vice-governadora do Estado de Santa Catarina, Daniela Cristina Rainer. Convido o excelentíssimo senhor deputado estadual Ivan Nats. Bem-vindo. Convido o excelentíssimo senhor deputado estadual José Milton Schaeffer. Convido o excelentíssimo senhor secretário executivo de comunicação do Governo do Estado de Santa Catarina, João José Pereira Cavalazzi. Convido o senhor presidente da Associação dos Jornais do Interior de Santa Catarina, Adjore, senhor José Roberto de Champs. E aí, secretário? Boa noite, presidente. Tudo bem? Boa noite. Excelentíssimas autoridades, senhoras e senhores, a presente sessão especial foi convocada por proposição deste deputado e aprovada por unanimidade pelos demais parlamentares, em homenagem aos 40 anos de fundação da Associação dos Jornais do Interior de Santa Catarina, a Adjore. E, neste momento, teremos a execução do hino nacional. Pátria amada,
iluminando o sol do novo mundo. Porque a terra mais arriba, Deus que sonha os lindos campos tem mais flores. Nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amor. A pátria amada, a pátria amada, a salve, Brasil de amor eterno seja símbolo. Lá para o que sentas estrelado, e diga o verde louro desta flor, mas no futuro e glória do passado, os seres da justiça clama forte, verás que o fim do teu não pode amor. Nem tem ninguém te adora, a própria morte terá morada. Entre outras ruas, tem trazido a pátria amada. Os filhos deste sol és mais gentil, pátria amada, Brasil. Saindo a saúde das demais autoridades presentes, o presidente de honra da Associação de Jornais do Interior de Santa Catarina, da Adjore, Miguel Ângelo Gobi, obrigado pela presença, o senhor presidente do Conselho Fiscal da Associação de Jornais do Interior, Adjore, Sérgio Pinheiro, obrigado pela presença, senhor vice-presidente da Associação dos Jornais do Interior de Santa Catarina, Valmoci Jesus de Souza, obrigado pela presença. Senhora vice-presidente da Regional do Planalto Serrano, da Associação dos Jornais do Interior de Santa Catarina, senhora Tânia Regina Escola da Silva, obrigado pela presença. Senhor vice-presidente da Regional da Associação dos Jornais do Interior de Santa Catarina, Alaor Alexandre. Senhora vice-presidente da Regional da Grande Florianópolis, da Associação dos Jornais do Interior de Santa Catarina, Daiane Abreu Rodrigues. Senhor vice-presidente da Regional do Litoral Norte da Associação dos Jornais do Interior de Santa Catarina, Brian dos Santos Corman. Senhora vice-presidente da Regional do Planalto Norte da Associação dos Jornais do Interior de Santa Catarina, Elisângela Schulka. Primeiro secretário da Associação dos Jornais do Interior de Santa Catarina, Ailton Carlos Coelho. Primeiro tesoureiro da Associação dos Jornais do Interior de Santa Catarina, senhor Hélio Vestipal. Segundo tesoureiro da Associação dos Jornais do Interior de Santa Catarina, Ismael Ewald Limberger. Diretora de Eventos da Associação de Jornais do Interior de Santa Catarina, Margarete Paim. Senhor Diretor Comercial da Associação de Jornais do Interior, Marcos André de Siqueira. Diretor de Comunicação da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, Dayan Gaustier Schultz, ou melhor, Schultz. Perdão. Obrigado pela presença de todos. Nesse momento, convido o eminente deputado Ivan Nats para fazer uso da palavra. Boa noite, senhores deputados, deputado Silvio Drevik. É uma honra estar aqui hoje, na presença de Vossa Excelência, autor dessa homenagem dos 40 anos da Adjore, para conversar sobre esse importante papel que fazem os jornais impressos em defesa da democracia, em defesa da distribuição do conhecimento e, fundamentalmente, da distribuição da informação. Saudar todos os nossos colegas da mesa aqui, em especial a vice-governadora Daniela Reinert, meus colegas deputados, secretário e
o presidente da Adjore, né? Nosso querido Gasparense, cara que tem feito um trabalho extraordinário. Já estivemos juntos lá no evento, né? No dia 2 de outubro. Então, nós estamos bastante familiarizados, né, com os eventos da entidade. E em seu nome, presidente, queria agradecer a presença de cada um de vocês aqui nesse ato que a Assembleia Legislativa marca esse momento importante. É importante para todos nós. Nós, os deputados estaduais, os agentes políticos, governadores, secretários, nós só existimos aqui como entidade graças a vocês, que distribuem a informação, e a informação é o resultado do nosso trabalho. Todos os dias nós viemos para cá, né, deputados, com o objetivo de produzir alguma notícia, alguma informação, alguma coisa boa para os catarinenses. E é papel de cada um de vocês transformar o trabalho que a gente faz aqui em informação para esses catarinenses. Por isso, a Assembleia Legislativa, na presidência do nosso querido deputado Mauro de Nadal, é parceira da Adjore. A Assembleia Legislativa sempre foi parceira e sempre será parceira da informação, da boa informação. Então, as nossas homenagens. Muito obrigado de coração pelo trabalho que vocês fazem. E eu queria repetir a frase que eu disse lá no evento dos 22 anos, Roberto. Lutem todos os dias, com todas as forças, para a liberdade democrática desse país. Esse é o papel de cada um de nós, continuar lutando pela liberdade de informação, pela democracia plena e pelo direito de informação. Esse é o meu desejo como parlamentar, como catarinense, como cidadão. E o meu pedido para cada um de vocês. Muito obrigado. Passo a palavra ao eminente deputado José Milton Schaeffer. Boa noite a todos. De maneira bem breve, mas quero aqui cumprimentar ao deputado Silvio, proponente dessa sessão especial, em comemoração aos 40 anos da Adjore. Cumprimentar também o deputado Ivan Nats, nos acompanha, secretário de comunicação do governo do estado, João José Cavalazzi, João Cavalazzi, como é conhecido. Cumprimentar muito especialmente Daniela Harnett, nossa vice-governadora, que aqui representa o governo do estado. Nosso particular amigo, presidente da Adjore, acompanhamos já há alguns anos na vida do parlamento. Nós chamamos de Beto, né, mas José Roberto Deschamps, é uma honra tê-lo aqui representando essa tão importante entidade. A todos os senhores diretores, peço permissão aqui para cumprimentar dois amigos lá da minha região. A minha região vai de Gaspar até Passo de Torres, né? O Almoci, que faz parte da diretoria. Acompanhamos toda a trajetória dele na imprensa regional. O Alaor Alexandre, lá do município de Turvo, também, de Jacinto Machado, aqui presentes. Em nome deles, quero cumprimentar a todos os demais diretores e diretoras de jornais. No momento em que a comunicação vive um momento de muita transformação e também de muita preocupação pela credibilidade das informações, entidades como a Adjore, que tem uma história, um legado da informação aqui no estado de Santa Catarina, Beto, são cruciais. Vocês fazem um trabalho de informação com credibilidade que a sociedade está precisando muito, em ter uma informação em que você possa botar fé, acreditar nela, e somente organismos de imprensa, como os jornais, como a radiodifusão, que todo dia está lá na comunidade, entrando na casa das pessoas, e que tem um rosto, que tem um CPF, que tem uma voz,
que passa a credibilidade. Vocês são essenciais nesse momento. Fiz questão de estar nessa sessão para trazer aqui, em nome da sociedade catarinense, em nome também da Assembleia Legislativa, os nossos cumprimentos e dizer da essencialidade do papel da Adjore na promoção da informação e da comunicação para o desenvolvimento de Santa Catarina. Nós temos um Estado diferenciado em muitas coisas, nas nossas universidades comunitárias, na nossa agricultura, que é pequena no tamanho, mas grande na geração de renda, na nossa parque industrial diversificado. Somos produtores de alimentos para o mundo inteiro. Somos um Estado diferente, mas somos muito também diferenciados pela competência, pelo talento do nosso sistema de comunicação, que, pulverizado em todo o Estado, secretário Cavalazzi, faz a diferença e leva a informação lá na mais distante morada de um catarinense. Lá tem uma entidade da Adjore, uma rádio, um jornal, levando informação para o cidadão catarinense. E isso merece o nosso respeito, os nossos cumprimentos a todas as diretorias que construíram essa história, esse legado aqui no Estado. E nós, como deputado, que às vezes no domingo de manhã estamos lá em Passo de Torres e lá está a equipe do Valmoci acompanhando os fatos na hora, assim como também em outros municípios. Isso tudo, nós sabemos da importância do trabalho dessa entidade. Conte com o nosso apoio, conte também com os nossos cumprimentos e respeito pela história que todos os senhores e senhoras construíram ao longo desses 40 anos. Parabéns à Adjore, parabéns a todos. Obrigado, deputado José Milton. Obrigado, deputado Ivan Nats. Muito obrigado pela presença, pela participação, pela contribuição. Obrigado também pela presença honrosa da vice-governadora Daniela Reinert, secretário de Comunicação do governo, João Cavalazzi, nosso presidente, José Roberto de Champs. E, em nome da Vossa Senhoria, quero saudar todos os senhores e senhoras que já fiz saudação inicial, mas apenas para fazer também a minha manifestação breve. Mas por que nós fizemos essa indicação, vamos dizer assim, essa solicitação ao nosso presidente Mauro, que é o presidente da Assembleia Legislativa, o deputado Mauro de Nadal? Mas assim que propusemos esta sessão, tivemos apoio e voto favorável dos 40 parlamentares desta casa. Então, o que nós estamos fazendo aqui hoje não é apenas a presença dos 13 deputados, mas sim aprovada por todos os deputados que reconhecem que é justo e que é meritório esta homenagem pelos 40 anos da grande contribuição que os jornais do interior têm contribuído para o desenvolvimento, para o crescimento, levando as informações das mais diversas na economia, na política, no esporte, no agronegócio, na segurança, entretenimento, em tantas outras informações que chega ao nosso leitor do interior, porque por mais que haja hoje essa evolução tecnológica de comunicação, através das redes sociais, presidente, ainda os jornais escritos são muito lidos, principalmente nós que percorremos o interior, deputado Ivan, deputado Zé Milton. Você chega nos mais distantes recantos, é um agricultor, é um operário da fábrica, está lendo jornal, né, porque muitas vezes ele não tem, no trabalho ele não tem como estar com o celular ligado para poder estar acompanhando o que está acontecendo no dia a dia. Então ele faz a leitura de manhã, ou faz ao meio-dia, ou faz à noite, e são milhares de pessoas que estão recebendo informação. E nós só podemos ter um povo mais esclarecido, com mais conhecimento, se nós dermos informações, as informações verdadeiras. E é isso que a Adjore tem feito nesses 40 anos.
levando a informação, levando o conhecimento para a população catarinense. Por isso, nós queremos aqui, eu não quero falar em dados aqui, provavelmente o presidente vai falar posteriormente, né, mas tem um histórico da Diore, nesses 40 anos, da sua evolução, do número de associados, de exemplares, enfim. É um histórico muito bonito, e mais do que bonito, ele é altíssimo e rico em conhecimento pelo fato de estar informando as pessoas. Então, em nome da Assembleia Legislativa, o nosso muito obrigado. Essa homenagem, repito, é justa e meritória pelas realizações da Diore nesses 40 anos. Muito obrigado. E, neste momento, convido o mestre de cerimônias para proceder à homenagem desta noite. Senhoras e senhores, boa noite. Neste momento, o Poder Legislativo catarinense presta homenagem à Associação dos Jornais do Interior de Santa Catarina, a Adiore, pelos 40 anos de fundação. A Adiore foi fundada em 24 de outubro de 1981, na cidade de Balneário Camboriú, com o objetivo de imprimir uma nova dimensão à mídia impressa do interior catarinense. Sempre pautada no fortalecimento dos seus associados, empreendendo iniciativas pioneiras em direção a maior credibilidade, valorização e respeito aos jornais locais. Tornou-se a mais estruturada e mais atuante entidade do gênero no Brasil. Convidamos os senhores deputados Silvio Drevec, Ivan Nates e José Milton Schaefer para fazerem a entrega da homenagem. Convidamos também a excelentíssima senhora vice-governadora do Estado de Santa Catarina, Daniela Rainer, para se juntar aos deputados e fazer a entrega da homenagem. Perdão. Convidamos para receber a homenagem, em nome da Associação dos Jornais do Interior de Santa Catarina, o presidente da entidade, senhor José Roberto Deschamps. Agradecemos aos senhores deputados e à senhora vice-governadora pela entrega da homenagem. Lembrando que esta sessão está sendo transmitida ao vivo pela TVAL e pelo canal da Assembleia Legislativa no YouTube, onde ficará disponível para visualização. Convido neste momento as autoridades para que retornem aos seus assentos para a continuidade desta solenidade. Muito obrigado. Convido para fazer uso da palavra o senhor presidente da Associação dos Jornais do Interior de Santa Catarina, o senhor José Roberto Deschamps. Senhoras e senhores, deputado Silvio,
né, propositor desta homenagem, nessa sessão especial, deputado Ivanates, deputado Zé Milton, vice-governadora Daniela, secretário João Cavalazzi, diretor de comunicação Dayan, associados, diretoria da Adjore, imprensa, convidados presentes e aqueles que nos prestigiam por meio das redes sociais da Alesc, boa noite. 2021, um ano, é um ano especial para a Adjore Santa Catarina. Ontem, dia 24 de outubro, a nossa Adjore completou 40 anos de serviços prestados às comunidades por meio de mais de uma centena de empresas associadas. Jornais impressos, com diversas periodicidades, distribuídos nos 295 municípios do nosso Estado. Nossa tiragem média é de 400 mil exemplares por semana, somando 2,4 milhões de leitores só no impresso. No online, a rede Adjore se constitui do portal de notícias RCN Online, mais os sites integrados e sites independentes, que somam mais de 12 milhões de pessoas alcançadas mês. Por isso, é necessário cumprimentar a todos os ex-presidentes, e aqui se encontra presente seu Miguel Gobbi, que presidiu a nossa entidade por 25 anos, cumprimentar também as diretorias, colaboradores e associados que fazem parte da nossa história. Esse momento é ainda mais especial porque nos integra e aproxima mesmo diante dos desafios sanitários por conta da pandemia e, por isso, os nossos parceiros, poder público, empresas, imprensas, entidades de classe, instituições, cidadãos, apoios decisivos que fazem conosco um projeto tão relevante e exitoso, minha gratidão. Deputado Silvio, nessas 4 décadas, muita coisa mudou. O mundo mudou, as pessoas mudaram, a forma de fazer jornal mudou, a maneira de oferecer a notícia mudou. A forma de relacionamento com o leitor mudou, porque o leitor também mudou. As técnicas e as ferramentas de comercialização mudaram. A Adjore Santa Catarina vem se adaptando ao mercado de leitores e de anunciantes. Nossa entidade vem atualizando as equipes dos jornais associados por meio de encontros regionais, palestras, eventos de reciclagem e aprimoramento, oferecendo sistemas de gestão do negócio, universidade corporativa, de forma que nenhum jornal ficasse aquém do tempo e das exigências que ele impõe. O passar do tempo trouxe novos desafios e senso de urgência para todos nós, mas possibilitou também oportunidades e, eu diria, um caminho único, a permanente reinvenção. Neste contexto, de forma colaborativa, demarcamos um novo movimento, o estabelecimento de bases estratégicas para a consolidação de uma associação ainda mais inovadora, integrada com a sociedade e voltada à excelência, cujo foco é atender com precisão os anseios dos jornais associados, elo, voz e vez do interior, promovendo o desenvolvimento local e regional por meio da geração de informações e, principalmente, conhecimento de qualidade, uma associação proativa que preserva sua essência, mas, ao mesmo tempo, edifica o progresso. Não estamos sozinhos. Grandes personalidades nos antecederam e ao lado dos membros da diretoria comigo eleita, temos buscado honrar o passado vitorioso que nos trouxe até aqui e, sobretudo, fazer do nosso presente um futuro ainda melhor. Produzir conteúdo local com credibilidade está no nosso DNA. Quando um veículo associado investe nesse tipo de conteúdo, tem maior chance de fidelizar leitores,
fortalecer o relacionamento com a comunidade e garantir mais audiência em razão do localismo. Somos, de fato, os porta-vozes das comunidades. Mas hoje, senhoras e senhores, como disse, estamos aqui para celebrar e reconhecer os 40 anos de trabalho ininterrupto da Adjore Santa Catarina. A Adjore está pronta para o futuro. Tenho a convicção de que serão novos e bons ventos, resultado de um passado valioso e de um presente planejado e estruturador, especialmente de um futuro excepcional em tempos excepcionais. Aos nossos jornais impressos e sites associados, autoridades, colaboradores e demais membros da audiência desta noite, seja presencial ou virtual, nosso muito obrigado e nosso agradecimento mais do que especial ao deputado Silvio Derweck, propositor desta sessão especial. Bem, como a todos os deputados deste Parlamento que aprovaram e a convite do presidente deputado Mauro de Nadal deram-nos a oportunidade de estar aqui hoje. Nosso muito obrigado pelo carinho e dedicação. Convido para fazer uso da palavra a excelentíssima senhora vice-governadora do Estado de Santa Catarina, Daniela Reiner. Senhoras, senhores, boa noite a todos. Deputado estadual, presidente da sessão, Silvio Derweck, muito obrigada pelo convite e parabéns pela iniciativa, por estar prestando essa justa homenagem à Adjore pelos seus 40 anos, por tudo que ela representa no nosso Estado, especialmente no interior do nosso Estado, né? Quem vem do interior, como eu, sabe da importância e do quanto é especial a Adjore e todos os canais associados a ela. Cumprimento também o deputado estadual Ivan Nats, o deputado estadual José Milton Schaefer, o secretário executivo de comunicação, João Cavalazzi, que está à frente da comunicação do Estado de Santa Catarina, né? Esse é o contato de vocês, né, João? É o canal de comunicação de vocês com o governo do Estado. E que, desde já, a gente deixa à disposição também o meu reconhecimento, em especial, pelo trabalho de vocês. E cumprimento também o presidente da Adjore, José Roberto Deschamps. Um prazer estar consigo novamente e com os seus colegas que aqui estão. E, em seu nome, eu cumprimento a todos e parabenizo pelo trabalho que tem feito nesses 40 anos. E os que estão aqui, os que nos assistem de forma virtual e a todos que já passaram pela instituição durante todos esses 40 anos, com certeza, muita história para contar. Quem conta a história, né, quem traz a notícia também, com certeza, tem muita história para contar nesse tempo todo que vocês estão à frente da comunicação, especialmente no interior do nosso Estado. As demais autoridades enunciados pelo protocolo, convidados, a imprensa presente. Bem, hoje é um momento, com certeza, muito especial. E, quando eu recebi o convite, deixamos, eu comecei a lembrar, né, de jornais, e lembrei da minha infância, lá em Maravilha, de quando o pai recebia os jornais do Estado, que era um calhamaço, né? Todos vão lembrar, era os dois jornais principais que circulavam no Estado, eram jornais bem volumosos, grandes, né? Um a gente abria, um abria como revista e outro abria de outra forma postal. E eu lembro que, quando criança, eu me interrogava muitas vezes, dizia, nossa, será que o pai lê tudo isso, né? E depois eu lembrei
de quando chegaram os primeiros jornais regionais, num formato diferente, menorzinho, que parecia, para mim, como criança, parecia mais acessível. Mas o que mais me lembrou daquele momento foi se sentir perto, se sentir pertencente a um jornal. Essa foi a sensação que eu tive hoje quando eu lembrei dessa situação. Por quê? Porque a Adjore, os jornais regionais, ele tem a cara, a cultura, os rostos de cada região, né? Então, em cada linha que os senhores imprimem, além de levar as notícias nacionais e estaduais, tem muito da história de cada município, de cada região também. E a sensação que eu tive foi essa, uma sensação de pertencimento, uma sensação que eu acredito que toda a região sinta por se sentir parte daquele conteúdo. E como é bom também, né, deputados, quando a gente vai a uma cidade pequena, como o deputado Silvio falou, e ver um jornal, seja falar da gente, seja falar de bons feitos do Estado, seja falar dos dons do Estado, das boas características que o nosso Estado tem, que, como já foi falado aqui, não são poucas. Então, essa é a história que eu queria contar para vocês, do que eu lembro. E, nesse período também, eu lembrei dos meus pequenos, né, que já o mundo está digital, e a gente tem essa necessidade de fazer um link desse tempo lá de trás, da leitura, desde ler livros, eu sempre incentivo muito, mas o jornal também. E quem tem um pouquinho mais, os pequenos já não nascem com essa necessidade, mas a gente tem muito presente ainda essa necessidade de estar lendo papel, de estar vendo, de estar sentindo o que está lendo, não sei se por hábito, por saudosismo, enfim, mas, mais uma vez, salientar a importância desse trabalho de vocês, de conseguirem atingir todas as idades, né, desde quem está ali nos últimos conectados, na última tecnologia, até quem está um pouquinho mais saudosista, como eu, que gosta de estar lendo os jornais impressos. E eu leio, recebo vários no gabinete, e sempre estou atualizada, sempre me atualizo também com o trabalho de vocês. E, enfim, tirando essa parte saudosista aqui da lembrança que me ocorreu dos jornais, eu quero salientar também a importância do trabalho de vocês, nisso que o deputado Ivan Nats falou também, de levar a notícia, de levar o que está acontecendo no nosso país, no nosso estado, nos nossos municípios, com seriedade, com comprometimento com a verdade, porque os senhores formam opiniões, os senhores formam cidadãos, os senhores formam a história das nossas cidades, do nosso estado e do nosso país. E fica mais uma vez o meu reconhecimento pelo trabalho que fazem. E sigam firmes, a gente sabe também das dificuldades que os senhores enfrentam para manter o editorial de vocês, manter o trabalho de vocês, mas isso não tira importância, pelo contrário, salienta que devemos dar cada vez mais importância ao trabalho de vocês. Então, não desistam dessa missão de cuidar da cidade de vocês, do interior também, de levar a notícia daquele local. Isso se faz a história também, né? Quanto a gente pesquisa também nos jornais para encontrar a história, para relembrar as nossas memórias também. E, nesses 40 anos, eu tenho certeza que tem muita história de vocês também para contar. Parabéns pelo trabalho, muito sucesso, muito que tenham sempre muita história para contar do ontem, do hoje, e que, logo aí, as novas gerações estarão lendo também, estarão registradas em algum lugar. Parabéns pelo trabalho de vocês, contem conosco sempre, e que venham mais 40 e mais 40 e mais 40 de muita história para a gente ler também e acompanhar vocês. Muito obrigada pelo convite, e que Deus abençoe a todos. Obrigada. A presidência agradece a presença das autoridades e a todos que nos honraram com o seu comparecimento nesta noite. Obrigado
a presença de todos. Convoco sessão ordinária para amanhã, no horário regimental, e após ouvirmos a interpretação do hino de Santa Catarina, estará encerrada a sessão. O presidente está convidando todo mundo para o jantar após, logo após, o Roberto. As cadeias, hoje não gemas o chão.